Olá, meu povo! Simbora para mais um vídeo nesse canal. Gente, estamos com um vídeo de faxina hoje. Meu telefone tava tocando aqui, até me desconcentrou. Enfim, gente, hoje eu vou dar uma organizada aqui nessa casa que tá precisando demais. Gente, a casa tá toda suja. Aí eu vou trocar lençol, cortina também. E aí vocês vão acompanhando tudo. Eu não vou falar muito porque vou aproveitar que eu tô inspirada. E espero inspirar você também. Vamos lá. Olha só, vou começar pelo quarto, que eu sempre prefiro, né? Começar pelo quarto, ó. Vou trocar essa cortina. A Antonella tá ali. Filha, sai daí. Sai daí da cama. Aí eu vou trocar esse lençol que já tá sujo. Tenho que dar uma arrastada nessa cama pra varrer de baixo. Aqui o guarda-roupa, olha, gente, por incrível que pareça, não tá tão bagunçado não, mas essa parte aqui tá. E aí eu vou organizar também. Esse banheiro tá uma imundice. Ó. Imundice. Preciso lavar esse boxe. Tudo, né, que eu preciso lavar. A sala tá assim. Brandinha tá ali me ajudando. Aí tá assim aqui, ó. Aqui é a sala, gente, como não tem muita coisa, né? Mas eu vou dar uma arrastada nesse sofá, que tá bem sujo ali de baixo, mas vocês vão acompanhando tudo. E vamos lá. Gente, olhem só, tá se transformando aqui, tá ficando limpinho, hein? Organizei a penteadeira, olha. Coloquei aqui em cima, organizei até dentro, olha, milagre acontece. Organizei aqui também, limpei tudo, gente. O ar chega a ficar mais leve pra poder respirar. Ó, organizei ali em cima, que tava precisando. E agora, ó, aqui também. Dei uma limpadinha. Isso aqui não sai de jeito nem maneira. Peguei até o sif, né? Que o sif deixa as coisas mais branquinhas. Mas isso aqui é meio difícil. Eu vou tentar ainda dar mais uma limpada pra ver se sai. Aí agora eu vou forrar a cama. Just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself.
Olha, gente, essa cama. Toda hora eu fico olhando, que eu amo quando ele tá assim limpinho. Aí eu ainda não passei pano aqui não, porque eu vou agora que eu vou encarar. Tá bem sujo. Isso aqui é cloro. E eu vou usar cloro, detergente e o Cif. Vou começar limpando esse box aqui, ó. Que tá, já tá todo embaçado, não dá nem pra ver mais nem ninguém do outro lado. E pra finalizar, gente, ó, vou usar o aromatizador de ambiente. Esse aqui é o Marine. Se focar, eu agradeço, né, câmera? Pronto, meninas. Lá da Balacobaco, tá? E, ó, cheirinho. E ficou assim o banheiro, olha, gente. Ai, que delícia! Agora, olha o que me espera. Olhem o que me espera. Senhor, vamos lá. Vendo o vídeo de faxina também, eu sou igual a vocês. Aí a sala já está organizada, só não passei pano ainda, né? Ó. Tudo limpinho. Dei uma mudadinha aqui. Aqui eu sempre vou mudando mesmo. Igual aqui, ó. Vou mudando com os próprios itens que já ficam aqui. Aí eu vou mudando só de lugar. Aí agora eu vou partir pra geladeira. Eu vou ter que dar uma lavada na geladeira. Limpar também os armários, tudo ali dentro. Só não sei se eu vou conseguir filmar, porque meu tripé quebrou, então eu tô sem ele. Mas eu tô fazendo aqui o possível pra gravar o máximo que eu tô conseguindo pra vocês, tá, gente? She came from, kind of turned me upside down. I just don't know what to do. I
wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts so it smells like her perfume. Now I really get what the love songs are talking about, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating and you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. There's something about the way she laughs and the way she always dances when she thinks nobody sees. Uma geladeira limpinha. Agora eu vou organizar as coisas pra poder colocar dentro. Eu sempre limpo, gente, antes de fazer a feira, né? Pra não ter muita coisa pra ficar tirando. And when she's gonna miss her soul, I tell her, baby, please don't go. I think you should stay with me. And I really get what the love songs are talking about. Oh, and I just wanna tell her how I feel, scream it out loud. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Tô quase lá, meu povo. Cara, tô muito cansada. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Organizei. Assim, gente, tá bagunçado, mas tá organizado, né? Porque não tem como ficar arrumadinho, porque o armário daqui acaba sendo pequeno pra quantidade de coisas. Aqui ficou mais panelas, frigideiras, coisas em alumínio. E aqui ficou os potes e coisas em vidro. Aqui ficou algumas coisas ali também. A gente tava muito sujo, vocês não tem noção. Aí eu já organizei essa parte aqui. Agora eu vou tirar aquele... esses potes de mantimentos pra poder dar uma clareada neles, ó. Ó o tanto de sujeira. Pra vocês verem, não sufocar. Ó, tá vendo? Tá sujo. E o Cif, gente, esse produto aqui, eu não... eu sempre usei... Veja, pra tudo, veja pra tudo, pra limpar tudo. Confesso pra vocês que eu não sou a louca de material de limpeza. Porém, esse aqui, eu simplesmente não vou mais ficar sem. Ele limpa tudo. E limpa assim, sem precisar fazer tanto esforço. E aí, ele eu vou usar pra poder clarear essas latas aqui, que estão sujas. What to do? The night with her, sprinkle one of my t-shirts so it smells like her perfume. Have you ever been in love? Have you ever lost your head? Have you felt like you were out of breath when you saw her in that dress? When your heart is beating fast and you're sweating, you can't stop looking at her smile, then you've been in love. That's how you know you've been in love. Gente, casa finalizada. Eu também tomei meu banho e eu estou morta com farofa. De verdade, estou muito cansada. Meu Deus, mas é muito bom ver a casa assim, sabe? Limpinha, cheirosa. Organizei os armários.
Olha só. Tcharam! Ali ficou um pouquinho bagunçado, coloquei os remédios ali em cima. Mas do jeito que tava, gente, tava um brinco. Tava bem sujo. Mas eu não mostrei tão pra vocês essas partes, né? Senão não dá. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.